O Jardim de Zim. Versão brasileira Herbert Richards. Ai, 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 ai. Está indo pro buraco. Rápido, pega ele. Lá se foi o nosso almoço. É, parece que vamos comer frutas novamente. Olha, acho que fisguei alguma coisa. Me ajuda, pessoal. Oba, um filezinho de peixe. Ou talvez um camarão frito. Ou melhor ainda, caviar. Maior do que pensei. Talvez almoço para sete. Talvez é que sejam almoçados. Tudo bem, Diana. Pode deixar esse monstro com o bárbaro aqui. Chega aí, seu grandalhão bobo! Bob, cuidado! Ai, ele me mordeu! Você está machucado, Bob? Estou, mas não foi nada. É só um arranhão. Eu não estou bem. Bob, o que foi? Não sei, mana. Talvez a mordida do monstro seja venenosa. Tomara que esteja errado. Venham, temos que achar o mestre dos magos. Hank, mana, eu preciso descansar. Ele está com febre. O que nós vamos fazer agora? Eu não acredito que tenha uma farmácia por aqui. Não, cavaleiro. Não há. Mestre dos magos! O senhor precisa curar o Bob. Eu gostaria que fosse tão fácil. Mas isso é coisa da natureza. E infelizmente a minha mágica não pode fazer nada. Isso exige um remédio natural. Temos que achar uma solução. Não podemos deixar que ele piore. O único remédio é o pé de um dragão amarelo. Essa não. O que vamos fazer, então? Atrair um dragão amarelo e pedir o pé dele emprestado? Eric, onde encontramos o dragão amarelo? Ao norte, no jardim da rainha Zin. Ele sumiu de novo. Vamos pro norte. Bom, eu espero que haja alguma coisa para comer nesse jardim. Estou faminto. Esqueça o seu estômago, Eric. Vamos! Tem novidades para mim, fantasma? Sim, majestade, eu tenho. Um cavaleiro adequado acaba de entrar no reino. Tem certeza, fantasma? Será que ele pode resistir à prova da minhoca? Sim, minha rainha. Ele traz uma arma mágica dada a ele pelo mestre dos magos. Excelente. Traga-o até mim. Preciso logo de um rei, ou então o encanto será quebrado e perderei o meu trono. Como quiser, minha rainha. Tem certeza de que esse é o caminho, Hank? Eu não vejo sinal de dragão em lugar nenhum. Eu não sei, Presto, mas temos que continuar procurando. Eu não posso procurar de estômago vazio. Preciso achar alguma comida. Agora procure descansar, Bob. Encontraremos o antídoto, Bob. Você ficará muito bom em breve. Obrigado, Sheila. Deve haver alguma coisa para comer por aqui. Ah! Minha nossa! Ah, eu devo estar sonhando. Ei, alguém é o dono desta comida aqui? Não, ótimo. Bem, já teve a sua chance de reclamá-la. Não, socorro! É o Eric. Não, afaste-se de mim. Rick, rápido, pegue ele antes que ele me pegue.
Não, não atire. Eu não queria machucar. Ele está mentindo. Atire nele. Ele ia roubar minha comida. Eu? Mentira. Eu só ia pegar emprestada. Quem é você? Meu nome é Sorlas. Peguem, eu tenho bastante. Obrigado. Vamos levar um pouco para o Bob. O menino está muito doente. Não deve ser removido. Leve-no para minha casa. Pode repousar lá. Ah, essa não. Não vão confiar num cara feio desse jeito. Solas, está certo. Vou ficar aqui com Bob até vocês encontrarem o Jardim de Zinco. Sim. É, o mestre dos magos disse que a gente ia encontrar o antídoto lá. O mestre dos magos está errado. Vocês só encontrarão o mal no Jardim de Zinco. E você sabe onde fica? Precisa nos dizer. Não. Mas meu irmão está doente. Se ele não tomar o antídoto... Está bem. Além da floresta escura, além do Vale da Fumaça. Por ali. Cuidado, Sheila. Vamos voltar assim que pudermos. Esse deve ser o Vale da Fumaça. Mas eu não tô vendo nenhum jardim. É, e Sorlas não disse nada sobre uma bifurcação. Eu sabia que a gente não devia confiar naquele monstro. Ele provavelmente está vendendo Bob e Sheila pro Vingador nesse exato momento. Acham que devemos voltar? Não, não. Sempre avante. Basta seguir a estrada do sul. Ora, por que não nos disse isso antes? Não perguntaram. Venha, venha. Vamos acabar logo com esse desastre. Espere, Eric. Não notaram nada de estranho? Estranho? Estamos andando pelo Vale da Fumaça procurando um pé de dragão pintado. O que há de estranho nisso? Não, eu me refiro ao mestre dos magos. Não está falando por enigmas. É. É, por favor, mestre, será que pode me responder uma pergunta? Claro. É, que nome você me deu quando recebi esse escudo? É cavaleiro, és um farsante. Muito bem, cavaleiro. Alegro-me em ver que não se deixou enganar por esse impostor. Não dê ouvido a ele. Ele é um impostor. Então você quer desafiar a minha mágica, não é assim? Pois bem. Espera, quem é quem? Nós temos que ajudar o mestre dos magos. Ah, mas qual deles? Agora, seu tolo, vou lhe ensinar a não se fazer passar por mim. Hank, espere, pode estar errado. Eu sou o verdadeiro mestre dos magos. Ele é o impostor. Ele destruirá vocês. Ele é mau. Muito esperto, mas não vão conseguir nada. Mestre, quem era ele? Era um fantasma e pensará duas vezes antes de importuná-los novamente. Agora diga-me, como soube que aquele monstro não era o verdadeiro mestre dos magos? O senhor nos ensinou a usar a força apenas para nos defender. Aquele impostor o tinha dominado, mas continuou atacando. Vocês aprendem rápido, muito rápido. Qual é a estrada certa, mestre dos magos? A estrada certa não é a esquerda. Este é o verdadeiro mestre dos magos. Ele quer que peguemos a estrada da direita, não a da esquerda. Não podemos perder tempo, vamos. Boa sorte. Pois vão precisar. Sheila! Eu estou aqui, Bob. Estou com frio. O fogo precisa de mais madeira. Deve haver alguma coisa aqui que eu possa usar como cobertor. Solas, o que é isso? Jamais toque nisso. O que é um monstro, isto é? Alguém como você estaria fazendo com um manto e uma coroa de rei? Eles pertencem a alguém que se foi e jamais voltará. Isto aqui manterá o menino aquecido. Obrigada, Solas. Eu não entendo. O mestre dos magos disse que essa estrada levava direto ao Jardim de Zinco. Se isso aqui é um jardim, é melhor o dono despedir o jardineiro. Ei, o que, que é isso? Ah, eu sei lá, vamos embora. Ai, ai, ai. Esse cipó parece de aço. Estamos puxando para baixo.
problemas, meu jovem. Mestre dos magos, que bom ver você. Nos tire daqui, por favor. Não. É um impostor de novo. Eu sempre soube. Lá está o verdadeiro mestre dos magos. Seu poder de observação está melhorando, cavaleiro. Infelizmente, ele ainda deixa muito a desejar. E talvez não sobreviva à prova da minhoca. Saiu tudo como planejado, minha rainha. Então o jovem vai enfrentar a prova da minhoca. Breve, minha rainha. Muito breve. Ah, maravilhoso. Estamos vivos. Estamos, mas onde? E onde está Eric? Ai, ai! Ai, ai, ai! Ai! Mas o que é isso? O metrô local é... Ai! Minhocas! Ai, minhocas! Minhocas? Os fantasmas falaram qualquer coisa sobre a prova da minhoca. Não pense nisso. Vamos cair fora daqui e achar o remédio para o Bob. Deve haver alguma coisa que possamos fazer para ajudar. Não, só seus amigos podem achar a cura. Isso aqui parece ingrediente ou remédio. Você não é médico, é? Ou um mago? Não, eu estudei muito sobre mágica, mas não sou um mago. Mas eu não compreendo por que você... Silêncio, não me pergunte mais. Perdoe-me, o encanto me faz perder o controle. Encanto? Você está sob algum encanto? Não pode fazer nada por mim. Ninguém pode. Poupe seus cuidados para o seu irmão. Mas o que, que poderia cavar um túnel como este? O que importa? Eu só quero sair daqui. O que está acontecendo, Presto? Ai, tem uma coisa na minha manga. É mais uma minhoca. Mas o que será isso? Ah, não. Acabei de descobrir o que cavou este túnel. Bom, o que, que foi? Minhocas. Minhocas? Essas minhoquinhas? Não, aquele minhocão. Ah, eu acho que é a mãe delas. Ai, ai, ai. Tomara que a gente consiga acalmar uma minhoca. Vamos voltar, pessoal! Tá maluca? Detesto minhocas. Você pode morrer se ficar embaixo, Eric. E tem razão, eu vou embora. Grandalhona, vamos acabar com você! Ela tá mastigando o teto. Eu vou ter que montar numa minhoca? Ah, eu não sei quanto tempo mais vou aguentar esse mundo maluco. Eric, olha só aquilo. Hã? Deve ser o Jardim de Zin. Ei, o que estamos esperando? Vamos achar o dragão amarelo. Vocês sobreviveram à prova da minhoca. A rainha Zin agora pede sua presença imediatamente. Espero que meus servos não tenham sido rudes. Mas quem é você? E o que deseja de nós? Eu sou a Rainha Zin e necessito de um rei. Alguém para reinar comigo. Eu escolhi você. Eu? Ele? Ele? Negativo. Eu lamento, mas eu estou tentando sair deste mundo. Eu não quero morar aqui, sabe? Por que não deixa seus amigos continuarem a busca? Enquanto você compartilha as riquezas do meu trono. Riquezas? Bom, pensando melhor, escute, pessoal, se eu vou ficar preso neste mundo, por que não ficar preso com classe? Está esquecendo Bob. Ah, claro. Escuta, rainha, eu serei o seu rei, mas primeiro diga aos meus amigos onde encontrar o dragão amarelo. Nosso amigo está doente. Nós precisamos matar o dragão e pegar um dos pés para fazer remédio. Matar o dragão? Sigam-me até o jardim.
Veja, o dragão amarelo e esse aqui é o pé dele. Obrigado. Tem certeza de que quer ficar, Eric? É melhor que procurar frutinhas todo dia. Voltem para me visitar quando Bob melhorar e podem trazer aquele monstro, o Solars. Solars? Sigam-nos. Cuide para que eles não cheguem até lá. Sim, minha rainha. Assim que eu tiver meu rei, meu encanto não poderá ser quebrado. A casa de Solars é logo ali na frente. Será que encontramos o remédio a tempo? Este caminho é proibido para vocês. Não podem ir adiante. Acho que temos que agir. É, eu acho que sim. Puxa vida, tem que haver algum encanto para isso. Abra-sabra, quezabra! É o fantasma. Isso é obra de Zin. Meus amigos, estão em perigo. Rejubile-se, ó reino de Zin, no dia da coroação do seu rei. Cavaleiro, você aceita Zin como sua rainha e promete ser seu rei pela eternidade? Eu prometo. E proteger o reino dos dragões e bárbaros invasores? Bem... E realizar a dança ritual com a serpente de fogo? Lutar contra o gigante de duas cabeças? Esperem, isso é uma coroação ou um filme de terror? Isso só faz parte da cerimônia. Continue. Obrigado, Majestade. Oh, rainha de Zin! Cansando, Hank. Toda vez que os pegamos, se transformam em fumaça. Vamos, nós temos que ajudar. Talvez eu possa prestar alguma ajuda, afinal. Sheila, conseguimos um remédio. Agora nós estamos perdidos. Liberte os fantasmas, ou vocês jamais sairão desta floresta. Solars, talvez devamos liquidar você também. Como presente para a rainha Zin. Solas, salvou nossas vidas. Eu sabia que você não era o monstro que Eric imaginava. Eu sabia. Bob precisa tomar o remédio agora. Torcer para que funcione. Oi, pessoal. Por onde andaram? Nenhum lugar em especial, Bob. É, só fomos fazer jardinagem. O menino está bem? Hã? Sim, Solars. Ele... Ah! Solars! Solars, não. Meu nome é Sir Lawrence, herdeiro do trono de Zin, até a magia negra de minha irmã me transformar naquele monstro. Foram suas lágrimas de gratidão que quebraram o encanto. Se refere à rainha Zin? Então Eric está para se tornar rei dela? Bom, pelo menos ela é bonita. Não por muito tempo. Com o encanto quebrado, a pessoa que o lançou torna-se sua vítima. Pobre Eric. Pelas leis deste reino, eu agora os declaro marido. Monstro! Ai, eu desisto! Não, não pode ser! Estava tão próximo, tão próximo! Não quer reconsiderar, Sheila? Estou honrada com seu pedido para eu ser sua rainha, mas meus amigos e eu temos que achar o caminho de casa. Disse bem, Sheila. Mestre dos magos! Você enxergou a verdadeira pessoa apesar de sua aparência monstruosa. Pode se orgulhar disso. Ah, e por falar nisso, também estou vendo você, seu impostor de uma figa! Cuidado, cavaleiro. Eu sou o verdadeiro mestre dos magos. Se você é o verdadeiro mestre dos magos, eu sou um macaco de nariz azul. Um macaco de nariz azul. Uma estranha escolha.
Qual é a graça, hein? De que é que vocês estão rindo? Eu cometi um pequeno engano. Vamos, mestre dos magos, me faça voltar ao normal. Eu estava brincando. Eu sabia o tempo inteiro que era você.